mais um vídeo pra vocês. Hoje estamos aqui com mais um episódio da nossa série de Dragon Block Super. Hoje a gente vai fazer uma coisa muito, muito importante, porque depois da gente ter treinado na Terra, hoje a gente vai aventurar dentro da Sala do Tempo. Você lembra da Sala do Tempo, né, Tiff? Lembro, a do chocolate. Sim, a Sala do Chocolate que deixa você mais lento que tudo. Eu sei. Nossa, eu odeio, mas amo ela ao mesmo tempo. Então, eu e o Tiff andamos treinando, mas treinando muito, e a gente aumentou um pouco dos nossos status aqui. A gente conseguiu aumentar o dano, conseguiu aumentar a defesa, conseguiu aumentar a concentração, um monte de coisa. Agora, eu tenho aqui 5 de Mind. Eu posso aumentar aqui a minha super forma. Se eu fizer isso, eu transformo em macacão, sabia? Sério? Aham. E você vai se transformar? Não, primeiro vamos treinar aqui na Sala do Tempo, que é muito mais importante. Depois a gente transforma em macacão e aí eu testo o macacão. Então bora. Então, deixa eu chegar aqui primeiro. É só entrar? É entrar aqui. Ai, meu Deus do céu, vai, eu sou primeiro. Agora a gente vai ficar lento. Muito lento, tá. O negócio aqui é você ativar o Ki. Ativou o Ki? Aham. Agora você consegue mexer um pouquinho mais... rápido. Sei, tô andando um pouquinho. E além disso, eu vou tirar isso aqui, porque senão eu tô muito pesado. Ah, ó, vem pra cá, ó, vem pra cá. Ah, tô indo. Vamos fazer o seguinte, ó. Vem aqui nesse cantinho, nessa salinha aqui. Uma salinha roxa. Você sabe qual é a salinha roxa que eu tô falando? Tô na sua frente, amigo. Cadê? Ah, agora aqui. Eu te vi, bugou. Vou colocar a roupa aqui. Vou tirar meu Ki. Vou colocar 5, e aí vai naquele... Fica nesse canto aí, ó. Vai pra aquele canto ali. Beleza. Agora a gente vai ficar se batendo aqui a eternidade até subir o TP. Vamos ver se vai começar a subir o TP. Peraí. Fica no Deixa canto ali. Você tem algum bloco? Coloca desse lado não. Aí. Ah, não. Tem. Pera, vai. Deixa eu colocar um aqui também. Você tem... Joga uma lã pra mim também. Se eu colocar aqui uma madeira e colocar aqui, depois vai ser difícil quebrar. Eu só tenho madeira. Ah, então tá bom. Não, você vem por aqui, você vem pela lã. Isso. Vai lá, então. Vai. Não tá tirando nada de vida. É, mas eu tô ganhando TP. Deixa eu ver, 46. E agora? Deixa eu ver... 48. Eu coloquei 10% a minha força pra bater mais forte. Certo. Pode ir. Tô tirando vida sua? Tá. Mas pode. Tá 230 ainda. 230? Eu vou aumentar mais ainda. Você tá aguentando? Uhum. Colocar em 20. Não. Beleza, vai. Foi pra 30, sem querer. Vai. Pode ir. Vai de boa. Ó, 50, parou. Vamos ver. Aí. Ganhei 55 de TP. Ó, já é bom até, né? Ah, já tô conseguindo melhorar a situação. Vai lá, sua vez, eu vou tirar aqui a... roupa. Vou ficar paradinho, sua vez, pode me bater. Agora é a sua vez de ganhar TP. Coloca lá no 30. É pra colocar no 30? Coloca no 30, pode bater com força. Calma, 15, 20. Eu vou aumentar minha força aqui e vou ficar defendendo como eu ficava defendendo. Calma, falta só 5. Aí, 30. Vai. Pronto. Pode ir? Ih, não tá fazendo nem cosquinha. Pode bater. Só vai, só toma essa. Se quiser usar mais força, pode usar mais força. Pode usar. Vamos ver então. Tô aguentando a pancada. Tá, vai aguentar de boa? Aguento sim. Tá de boa, tá bom. Pode bater. Vai, calma. Então, ô Tiff. Então vamos ficar aqui até a gente conseguir, sei lá o quê. Quantos de TP a gente consegue conseguir aqui? Ah, bastante, hein? Vamos conseguir tipo uns 500 de TP dessa vez? Vamos. Então vamos ficar aqui treinando. Tá, calma. Calma, não precisa se empolgar. A gente fica aqui e consegue bastante TP, e aí a gente vê o que a gente pode fazer. Se a gente aprende, sei lá, um golpe novo, se a gente aprende uma transformação, fechado? Fechou, então. Então vamos lá. Tiff, nossa, tô até com fome.
Treinamos demais lá. Quanto de TP que você ficou no total? Ó, de TP eu fiquei com 579. Ó, eu fiquei... moleque. Eu fiquei com 623. Caraca, velho. Sério? Sério. O que que você vai fazer com o seu TP? Eu acho que eu vou tacar tudo no Strange ou ir na defesa. Pra quê, ó? Vem cá aqui, ó. Chega aqui no Trunks. Aprender técnica. Não dá pra aprender o Kamehameha! É que esse 184, velho. Não acredito que não dá pra aprender o Kamehameha. Mas calma, no Vegeta aqui. O que que tem no Vegeta? Pera. O Vegeta deve ser mais ainda. É 1400. Meu amigo. Peraí, quanto que é? 1400, o maior. Nem o Garlic Gun eu não consigo aprender. O Final Flash, que é um dos mais fortes, eu não consigo. Nossa. Quanto de TP? Esse Big Bang Attack, 1494. Ah, eu acho que eu vou treinar mais um pouquinho, hein, Tiff? Será? Eu acho que eu vou treinar mais um pouquinho. Técnica... Mano, falta bem pouco. Vamos voltar lá, só deixa eu bater um pouquinho, mais um pouquinho em você. Bom, eu acho que agora eu consigo comprar o Kamehameha. 759. Agora eu acho que dá, hein? Deixa eu ver, vamos ver. Eu tô com 689. Ih, aprendi! Foi? Eu também quero, pera. Calma, Kamehameha. Aqui. Comprado, Kamehameha. Onde que eu vejo isso aqui? Ah, tô vendo. Ah, molecote, agora eu tenho, sabe o quê? Aquele Kamehameha maroto. Ah, eu também tenho. Vamos testar esse negócio, peraí. Mas agora? Deixa eu ver se dá pra fazer. Ah, ainda tenho, eu tenho 5 de Mind. Você tem 5? Eu tenho quanto, pera. Nossa, eu tô com 11. Aumenta alguma coisa, ó, eu já aumentei o meu voo ali pra level 2. Eu vou aumentar a super forma. Ou não, vou esperar pra aumentar depois, porque tá de noite. Aí eu vou transformar no macacão, mas eu quero experimentar o meu Kamehameha. Então bora. Peraí, como que eu vou fazer? Vou colocar 5% e vou voar, vamos. Tá bom. Mas voar gasta demais. Por isso que eu vou só aqui embaixo, aqui, ó. Já era. Pronto, aqui, ó. Aqui embaixo é melhor, ó. Tirei o Ki, tô sem Ki, não sei nem se eu consigo soltar o Kamehameha. Cadê você? Você caiu na água? Caí. Tô te vendo. Ih, eu acho que tá bugado de novo. Buguei de novo, eu não acredito. Eu odeio esse bug, sério. Meu Deus. Eu vou parar de voar, eu não vou voar mais não. Então vamos ver, eu quero soltar o Kamehameha agora pra ver a força dele. Você aceita tomar um Kamehameha? Vai, manda então. Tô aqui, ó. Então vamos lá. Vamos ver. Ah, agora você desbugou. Não, eu desbuguei? Ah, desbugou. Ah, desbuguei. Ah. Só tem que aprender como que você fez isso. Como que eu solto o Kamehameha? Você tem que selecionar ele ali e segurar com o direito, não é? Mas como que eu seleciono? Tipo, você clica com o botão do mouse, com o scroll. Você clica com ele. Tô clicando, mas não tá indo. Não tá baixando? Não. Será que é alguma configuração? Eu acho que é, hein? Posso fazer o teste? Pode. Vamos lá então, vai. Vamos ver se vai dar. Vai. Não vai. Por que não vai? Vai, amigo. Não tá querendo ir. Não tá mesmo. E agora? Peraí. Eu consegui mudar. Não entendi. Oi? Agora. Peraí. Ele mudou ali. Kamehameha! Ah, lá. Solta. Calma. Solta. Que louco! Ah, entendi. Você tem que segurar... No caso, você tem que segurar CTRL... E o botão direito no mouse. Ah, você segura CTRL e daí você seleciona. Kamehameha! Olha lá, olha lá, segura! Vamos ver quanto vai dar de dano, vai. Olha o barulho ainda. De 340 pra 144.
Quanto que eu dei de dano? Dá pra ouvir que o Kamehameha ainda tá ouvindo barulho. De 340 de vida que eu tenho, eu fui pra 144. É forte, dá pra gente matar um saiadinho. Vamos ver uma ovelha tomando Kamehameha. Vai. Cadê a ovelha? Tem um esqueleto aqui, ó. Kamehameha! Calma. Kamehameha! Mano, não deu muito certo, não. Por quê? Não deu muito certo. Ó, tem um esqueleto ali, ó. Ah, eu errei. Eu acabou meu ki. Acabou? Nossa. Ah, esse tá bugado de novo. É, eu vi. Kamehameha! Kamehameha! Vai! Kamehameha! Pegar no máximo. Não foi muito forte, não. Esse meu aqui foi, hein? Eu tô sem coisa já. O quê? Você tá bugado de novo. É, eu buguei, ó. Eu vi que esse bug me ama. O que você fez da outra vez pra tirar? Eu não lembro, eu fiquei carregando o ki, apertando. Sei. Ué, que estranho. E aí eu não consigo carregar meu ki de novo. Não? Calma, deixa eu te dar um tapa, não sei. Vamos ver se vai. Não. É, não foi. I love you, bug. I love you. Esse mod tá muito bugado. Kamehameha! Kamehameha! Ah, mas eu consigo ficar mandando Kamehameha infinito agora. Eu só quis acertar, né? A mesmo eu desativando o ki, colocando o ki de novo. Dá um pulo, sei lá, no shift. Sei lá, velho. Caraca, que negócio estranho. É uma engraçada. É, eu fico com um ki infinitamente em cima de mim. Uhum. Kamehameha! Dá carne pra mim pra ver se eu desbugo. É, pega um pão. Tem pão aí, ó. Caraca, matei o Creeper. Foi, desbugou? Não. Dá não. Mas você vai ter que ficar com esse bug mesmo, é o jeito. É o jeito, eu vou ter que conviver com ele, não vou poder bater ninguém, não poder lutar com ninguém. Tá difícil. Eu tô ficando muito feliz com ele. Tamo virando amiguinho já, eu e o bug. Esse é o bugzinho, meu amiguinho. Meu amiguinho? Vamos brincar? Bug. É, amigo. Como que é o nome do seu bug? Eu vou ter que dar um nome pra ele, ó. Mas eu consigo soltar o caminhão errado. Kamehameha! Certo em mim. Tô com 340, vai. Você errou, eu tava parado. Olha lá, não consigo nem voar pra você ter noção. Sério? Não. Nossa. Ai, meu Deus. Kamehameha! Calma, vai. Vai. Mano do céu. Parou o Kamehameha? Parou. Não, ainda não. Tá ali ainda. Tá bugado. Ah. Tá tudo bugado aqui. É o Seki que infinito, é o Kamehameha infinito. Infinito. Bom, gente, é assim que a gente se despede de vocês, com tudo infinito, voo infinito, Kamehameha infinito. Eu vou tentar descobrir o que é esse problema pra ver se para de uma vez. Mas é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Agora estamos preparados pra enfrentar o Saiyajin. A hora que eu invocar um, eu já vou estar aquele Kamehameha. Já vou matar o Vegeta e o Napoli só com... um tapa só, moleque. Arrebentar com os dois. Não, mas é isso. Se vocês querem ver a luta, já sabe, mano. Deixa o likezão, que o likezão de vocês é muito, muito importante. Agora eu vou me despedindo de vocês. Ih, o cara vai mandar o câmera lá. Agora eu vou me despedindo de vocês. Um forte abraço e é nóis.